Boa tarde, pessoal. Hoje estão aqui tudo acuadinho embaixo da barraca. Tá chovendo aqui, a gente está numa praça, na Nova São Miguel, com o pessoal da igreja Hermon. Glória a Deus pela vida dos irmãos. Mas aprove o Senhor está chovendo neste momento. A gente quer agradecer também o irmão ali do restaurante, Simara Trufas, que cedeu energia pra gente. Deus abençoe a sua vida, Deus abençoe os seus negócios. E para quem não sabe, hoje a gente vai fazer o sorteio da Ação Entre Amigos. Quem comprou e pôde ajudar a gente, que Deus abençoe a sua vida. Quem não pôde ajudar, dá um jeitinho aí de ajudar de outra forma. A gente vai fazer o sorteio daqui a pouquinho para ver quem que vai ganhar a caixa de som que a gente estava usando antes. E eu gostaria de começar lendo um versículo que está no Salmo 37. Salmo 37, no versículo 5. Na minha versão diz assim: ponha a sua vida nas mãos do Deus eterno, confie nele e ele ajudará. Entrega a sua vida para ele e ele vai cuidar de tudo. Confia nele. Você tem que confiar de todo o seu coração. Por mais que esteja difícil a situação, o que você está passando, entrega, confia, coloca nas mãos do Senhor, porque Ele sabe o melhor para cada um de nós. A nossa visão é aqui, pequenininha, a gente não consegue enxergar lá na frente. Mas o nosso Deus, aquele que nos criou, que é dono de todo o universo, Ele sabe de tudo, Ele sabe do nosso amanhã. Então a gente tem que confiar nele e entregar verdadeiramente. Não é falar, eu entrego para o Senhor, mas você vai lá tentar dar uma ajudadinha. Se o Senhor está cuidando, deixa ele fazer da maneira dele. Pode ser amanhã, pode ser o ano que vem, pode ser depois de amanhã, você não sabe, mas ele vai resolver da melhor maneira, do jeito melhor. Eu não sei o que é melhor para mim, mas Deus sabe o que é melhor para mim e Ele sabe o que é melhor para você. Confia nele, entrega na mão dele e ele vai fazer tudo o melhor para a sua vida. Amém? E vamos lá.
Tô vendo se tá alguém tomando alguma coisa. E ele merece o nosso louvor. Não. Eu aperto só depois que eu falo o nome da pessoa. Não apertei não. E agradecer-te
dinheiro domina tantas vidas, o sexo domina tantas vidas, a soberba domina tantas vidas, ó Pai. Senhor Deus, que o Senhor possa nos libertar de tudo aquilo que te desagrada, Senhor Deus. Nós queremos estar perto de Ti, nós queremos saber aquilo que te agrada, Senhor Deus. Afasta, Senhor Deus, tudo aquilo que nos faz pecar, ó Pai. Tudo aquilo que nos afasta de Ti, porque é o pecado que faz afastar do Senhor. Iremos o teu nome engrandecer e agradecer. E agradecer-te por tua em nossas vidas. Confiamos em teu infinito amor. Pois só tu és o Deus eterno sobre toda a terra. Só tu és, pois só tu és o Deus eterno sobre toda a terra. Só tu és, pois só tu és o Deus eterno sobre toda a terra. Chegou um grande momento, nós vamos fazer um sorteio da tão esperada caixa de som. Ô, Glória! Rapidinho, eu vou ler quem tá aqui com a gente na live. Tem um monte. Rogério, tira só um pouquinho do meu ganho, por favor. Ó, quem tá com a gente aqui na live? Muca Noronha, Wanda Almeida, Rita de Cássia. Ó, o Muca tá falando, nós aqui de novo, de São Luís, glória a Deus, Muca. Liminha Lima, Pastor Lima, abração. Walter Pio, Giovana Grazielli. Pastor Lima tá falando aqui que é a família que ele ama muito, Guardiões. A gente também ama o Senhor, pastor. Everton Garcia, Jéssica Suelen, Sebastião Mariano, Rosimeire Nicolete, Charlene Salles, Rosana Leonce, Rosa Paula, Alex Borges, Matheus Henrique, Sandra Helena, Tatiana Santos. Faz o Senhor, Matheus, tá dando a paz aqui. E Samuel Santos Guerreiro. Glória a Deus pela vida de vocês. E agora a gente vai fazer o sorteio, porque a gente não sabe até que hora que a gente vai conseguir ficar aqui. Então já vamos adiantar o sorteio. Vamos ver quem vai levar a caixa de som que foi usada pelos Guardiões por alguns anos. Vamos lá. Se você comprou um número, seu número tá aqui dentro, ó. Vamos lá. Vanessa, vem aqui tirar um número pra gente. Ó, pra quem não sabe, pra não falar que é marmelada depois, a gente abriu pro pessoal integrante da banda comprar também, tá? Então vamos lá. Vamos aqui dentro, Vanessa, tá molhando muito. Pega um cantinho aí, Vanessa. Vamos lá. Pega um papelzinho e mexe lá. Rufem os tambores. Vai, Rafael. Aí eu vou ler. Pegou? Ai, ai, ai. Vamos lá. Quem será? Olha aí, olha aí, olha aí. Atenção. Vamos ver, vamos ver. Meu Deus, foi eu que vendi esse daqui. Ó, então a caixa de som vai para Santa Isabel. Rufem os tambores. Agora eu vou dar uma dica. De quem ganhou. Eu vi que tem um instrumento aqui que a pessoa que ganhou toca esse instrumento. Vanessa, dá um close nesse instrumento. Dá um close. Irmão, daqui a pouco ele vai tocar pra gente. Dá um close. Pera lá. Não, acredito. E o grande vencedor. Alguém já desconfia
confia quem ganhou. É Quem ganhou? o Quem ganhou? Maestro Fininho de Santa Isabel. Ô, glória! Maestro Fininho ganhou as caixas de som. Que essas caixas de som possam abençoar o seu estúdio. Qual é o nome do estúdio? Van House Oboé. É o nome do estúdio lá do Maestro Fininho. Maestro Fininho, a gente vai levar pra você as caixas, tá bom? Vamos fazer uma live aí na entrega, hein? Deus Vamos abençoe, sim! Fininho. Glória a Em nome de Jesus. Deus! E que Deus abençoe a cada um de você que pôde contribuir com a gente, comprando um número. Saiba que esse número, esse dinheiro a gente está revertendo para melhorar o nosso som. E a gente vai por aí. Onde tiver um cantinho com uma tomada, a gente vai para fazer um som de rua, levar uma palavra, poder compartilhar aquilo que o Senhor tem feito na nossa vida. Amém? E vamos tocar mais um pouquinho? Luz do mundo, vieste à terra para que eu pudesse te ver. História de ir embora na moto, vou apoiar dele. Engraçado não, tava só. Beleza me leva a adorar-te. Quero contigo viver. Daqui pra cima pode Vim apagar. para adorar-te, vim para prostrar-me, vim para dizer que Pra baixo não, depois eu ponho o nome também. Tá. és totalmente amável, totalmente digno, tão maravilhoso para mim. Silas Ferreira. Grava eu. Grava aqui, Eu vim para adorar-te, vim para prostrar-me, vim para dizer que és meu Deus, totalmente amável, totalmente digno, tão maravilhoso para mim. Watson Ramos. És meu Deus, és totalmente amável, totalmente digno, tão maravilhoso para mim. Sabe por que ele é tão maravilhoso assim? Porque mesmo sendo eu tão pecador, mesmo sendo eu não merecedor da tua honra e da tua glória, ainda assim, Cláudia, ele quer pegar o decidiu- guarda-chuva pra ele ficar aqui? decidiu morrer numa cruz por mim e por você. Onde fica? Tá. E quando ele morreu nessa cruz, Do banco. ele impediu totalmente que as mãos do diabo, do inimigo, viessem sobre nós. Eu nunca saberei o preço dos meus pecados lá na cruz. Eu
casa que veio. Quer ir pra lá, Amanda? Vai pra lá. Abriu o celular. Pra cobrir o celular? Hã? Já Aí. Vim para adorar-te, vim para prostrar-me, vim para dizer que és meu Deus, totalmente amável, totalmente digno, tão maravilhoso para mim. Glória a Deus! Aleluia, glória, glória, glória a Deus. Santo, santo, santo é o teu nome, Senhor. Aleluia. Santo, santo, santo é o nome do Senhor. Glorificado seja o nome do Senhor. Para mim, mais do que missão cumprida, porque Deus está aqui. Se Ele está aqui, Ele decide todas as coisas. Hoje, aprove a Ele dizer que vai chover. E glória a Deus, aleluia, pela chuva. Glória a Deus, aleluia, pela vida do meu amigo que está aqui. Glória a Deus. Glória a Deus pela vida do Marcos Aurélio, que está tendo uma vida transformada hoje. Eu profetizo na vida do Marcos Aurélio. É o último dia de prisão. É o último dia onde ele vai estar preso nas mãos do vício, nas mãos da bebida, nas mãos daquilo que tem prendido ele. É o último dia, em nome de Jesus. Lázaro, sai para fora, pois a pedra foi puxada em nome de Jesus. Glórias a Deus. Glórias e glórias ao nome do Senhor. Aleluia. Aleluia, aleluia, aleluia. Eu quero rapidamente compartilhar uma palavra, muito rapidamente, para que o nome do Senhor seja glorificado, que nós possamos ir para a nossa casa, louvar o nome do Senhor, porque Deus é bom, Deus é bom, Deus é bom. No livro de Êxodo, no capítulo número 5, a partir do capítulo de número 5, a palavra do Senhor nos mostra a chegada de Moisés. Moisés foi incumbido de uma tarefa. Chegou para ele uma missão. A missão de ser um resgatador, de levar aquele povo que estava 430 anos preso. 430 anos preso no Egito. E Moisés recebeu uma missão. Vai lá, salva essa rapaziada. Resgata ele, tira ele de lá. E eles tinham uma única missão, quando eles fossem sair ali de dentro do Egito. Saia do Egito, vão para o deserto, adorar o meu nome. Sai do Egito e vão para o deserto, para adorar o meu santo e poderoso nome. E quando Moisés chega diante do faraó, e fala para o faraó, faraó, meu Deus chegou e me disse que é para me levar o povo para fora. O faraó se levantou contra ele e falou, mas que isso? Quem é você e quem é o seu Deus? Quem é você e quem é o seu Deus para dar ordem para mim, faraó? E nós temos essa palavra, faraó, representando o diabo, e Moisés representando Deus. Deus queria levar o povo para a adoração e o faraó queria segurar o povo para não adorar o nome do Senhor. E quando as propostas são feitas, quando a primeira proposta é feita, a primeira coisa que o faraó, o inimigo, tenta fazer para impedir que o povo adorasse o nome do Senhor é aumentar o trabalho, colocar mais trabalho. Tira as falhas dele, não dê mais falha, e quando eles vão buscar a própria falha e continuem produzindo o mesmo que produziu antes. Quantos de nós estamos sendo impedidos de adorar ao Senhor porque estamos elevando o nosso trabalho, estamos trabalhando demais? Quantos de nós já temos pessoas que chegaram na igreja, fizeram campanha, pedindo, Senhor, me ajuda, eu preciso de trabalho, trabalhar. E quando eles começam a trabalhar, o que acontece? Nunca mais aparece. Nunca mais volta.
encontra com eles na rua, o que eles falam? Ah, não, sabe o que é? Estou trabalhando demais. Meu horário não dá, eu quero, mas meu horário não dá. Primeira arma que o inimigo coloca aqui como faraó, aumentar a quantidade de trabalho. Porque às vezes o trabalho não é só secular, não. Às vezes a gente trabalha tão dentro da igreja do Senhor, trabalha tanto para Deus, que a gente não consegue adorar o nosso Senhor. A segunda contraproposta que o inimigo faz, para tentar desviar a mente do povo da adoração, bom, foram duas práticas. Sabe o que é isso? Então vamos fazer o seguinte: vocês querem adorar a Deus? Adora aqui mesmo, Jesus. Adora aqui mesmo, Jesus. Pode adorar aqui mesmo, Jesus, não tem problema. Adora aqui. Não precisa ir para lá, para o deserto, sair daqui, não. Pode adorar aqui mesmo. Segunda contraproposta que o inimigo nos faz é o do poema do crente Raimundo. Pé na igreja? Pé na igreja. Não, não precisa parar de beber, não. Pode continuar bebendo, que adorar não tem problema. Pode continuar fazendo, não tem problema. Então são essas duas coisas que o inimigo faz para que impeça a nossa adoração. E nada pode impedir a adoração daquele que realmente tem o coração aberto para louvar o nosso Senhor. Não é uma jumia que vai impedir a adoração. Não é nada que impede a adoração. Nós vamos ter que, infelizmente, parar a live. Nós vamos ter que interromper a nossa live agora, porque aprove ao Senhor dizer não. Para agora que está bom. E nós glorificamos ao nosso Senhor, filho. Que o nome do Senhor seja glorificado. Nós tenhamos mais uma oportunidade de voltar aqui e louvar o nome do Senhor. Eu agradeço você que está aí conosco na live. Agradeço a todos esses alunos que vêm comigo na chuva e que glorificam o nome do Senhor. Porque o nome do Senhor tem que ser louvado. Glória a Deus! Aleluia! Aleluia! Paz do Senhor, Deus abençoe em nome de Jesus. Pode obrigada, Ney. O irmão do restaurante.